Quando Deus me chamou ao ministério, alguns pastores do Rio Grande do Sul olharam para mim: quê? Evangelismo mundial? Tu? Deus só usa os olhos azuis e o pelo loiro, está lá na América do Norte. Então eu era mais fraco, claro, agora a cubana me tem tratado melhor. Mas antes eu era tão fraco que quando o meu pijama tinha uma linha só, e se eu ia saltar a vara dizia para mim: chegou a minha vez de saltar. Um pastor me disse: você deve colocar pedras no seu bolso, você é tão fraco que um vento leva você. Ainda eles estão lá no seu tradicionalismo. Colocaram a Deus dentro de uma caixa de sapato e o disseram: fique aqui. E fazem 40 anos que tem 15 ou 20 membros. Eu tenho dado 16 vezes a volta ao redor do mundo. 16 times. Porque eu creio que quando Deus chama, quando Ele chama, Ele capacita. Quando Ele capacita, Ele envia. Quando Ele envia, Ele supre. E quando Ele supre, Ele respalda. É a unção do Espírito Santo e o poder da autoridade do Senhor que o chama, que o capacita, que o envia, supre e respalda. Lembro-me quando Deus me chamou. Há 15 anos atrás eu passei por Belo Horizonte. Eu vim sozinho do Rio Grande do Sul, cheguei aqui na rodoviária, coloquei a minha malinha nas costas e caminhei da rodoviária até a rua Carijós, ou Tapajós, Tamoios, something like this, é Os, é por aqui. E vim a Jocum. Há 15 anos atrás, eu comi aquele sopão da Jocum. Era tanta graxa que quando você virava o prato para baixo, não caía a sopa, porque estava pegada no prato. Não podia cair. Aqui na Jocum, me deram uma picareta, um pico, para fazer um poço, e as minhas mãos ficaram cheias de calhos. Eu lembro que depois choveu, começou a encher de água o poço. Eu comecei a chorar. Pensei em voltar e ouvir a voz de Deus que me disse: eu não uso crianças, eu só uso homens e mulheres preparados. Não chore, porque eu vou levar você tão longe que lá não há mamá nem papá. Lá no norte da África, muitos anos depois, na Espanha primeiro, depois no norte da África, com um pão só, velho de muitos dias, 5, 6 anos, colocamos em cima da mesa, intentamos quebrar o pão com a mão, e quase quebramos a mão, não o pão. Então eu tirei o sapato e quebrei, e as migalhas caíram por toda a mesa, e começamos a tomar as migalhas, e as migalhas se misturaram com as lágrimas. E Deus vem a você e diz: smile, sorria, Jesus te ama. Assim eu queria vê-lo. Aqui não há mamãe nem papá, não tem ninguém. Você está só. Bem-vindo à minha escola do discipulado pessoal. Eu vou tomar você como uma massa de pastel e vou prepará-lo. Você é barro e eu sou o alfareiro em suas mãos. E eu vou preparar você do jeito que eu quero. Oh, my friend, naquela prisão em 85 em Moscou, eles queriam os endereços, os contatos. Deixa eu lhe dizer, my friend, é um outro nível, é completamente diferente. Deixa eu lhe dizer, nós entramos, my friend, quando a KGB nos tomou na fronteira de Bratislava, Tchecoslováquia e União Soviética, e nos devolveram a Moscou. Você tem que ser suficientemente maduro, que se eu trouxesse um contrabando de Bíblias a essa igreja, para o pastor Ciro, para o pastor Glaico, para o pastor Toninho, eu tenho que ser suficientemente maduro para que, se me tomam a mim, eu não entregar você nem a eles. Eu tenho que estar disposto a morrer pela causa. Deixa eu lhe dizer, my friend, lá naquela prisão, lá onde Deus vem você e pergunta: você é suficientemente maduro para morrer por mim? Você é suficientemente, você me ama o suficiente para dar a sua vida por mim? Quando tomaram aquele bastão de ferro e abriram a cabeça do meu companheiro, eu tirei a minha camisa e coloquei a camisa dentro da cabeça dele. Colocaram nossos pés em cima de um banco, e os guardas saltaram em cima. Lá quando nos escoltaram, quando nos tiraram da União Soviética para Viena,
Quando eu desci do trem, haviam 16 soldados russos com metralhadora M16 às suas costas. Eu pergunto por que 16? Uma só faria o trabalho. O diabo conhece você. Ele sabe a ameaça e o perigo que você é para o seu reino. Quando nos escoltaram até a Áustria e nos levaram até a Dinamarca, e eu me ajoelhei no aeroporto em Viena, eu disse: Deus, eu vivo em um país livre, em um país que pode louvar e bendizer o teu nome livremente. Você talvez não pode entender isto. Lembro-me aqui na Jocum, aquela ansiedade de pregar. Eu ia às 3:30, 4 da noite, no meio das árvores, aqui em Contagem, e pregava para as árvores, e abria a Bíblia e pregava para as árvores. Então eu descobri que um moço que estava ao lado da Jocum tinha uma plantação de melancias, e eu consegui uns cabos de vassoura e coloquei as melancias nos cabos de vassouras e pregava para as melancias. Nunca se converteram, melancias mineiras, dura de coração, terrível, se converteram nunca. Eu colocava duas aqui, três ali, quatro aqui, cinco aqui. Quando eu preguei na maior igreja do mundo, na igreja de Pyeongcho, na Coreia do Sul, na convenção de todo o continente da Ásia, dos jovens das Assembleias de Deus, sabe quantas pessoas haviam aquela manhã? 560 mil pessoas, 500 mil de pessoas, 55 mil diáconos distribuindo a Santa Ceia, 45 mil diaconisas recebendo as pessoas na entrada da igreja. Quando eu preguei aquela manhã e me sentei no banco, Deus vem a você com o Espírito Santo e diz: escute, Josué, das melancias eu trouxe você, das melancias, a maior igreja do mundo. Fui fiel ou não fui? Você cumpriu comigo, eu cumpro contigo. Eu fui fiel, você foi fiel, eu sou fiel. Deus não falha. Quando você dar a sua vida, quando você der a sua vida e o seu coração incondicionalmente 100%, e o seu coração, porque cristãos normais Deus não pode usar, são normais, Deus só usa ameaças, ousados, intrépidos, valentes, homens e mulheres que não se rendem por nada. Os covardes ficam em casa olhando televisão e comendo pipoca. Homens e mulheres de Deus, que o mundo não é digno de eles ter pisado este chão. Homens e mulheres de Deus que hoje são mártires pela igreja. Acabamos de estar no Chile agora, em abril de 96. Eu fui a essa campanha no Chile como se fosse qualquer uma outra campanha. Oramos, jejuamos, dentro do meu avião eu sabia que alguma coisa diferente ia acontecer no Chile. Quando o avião chegou em Santiago, de Miami a Santiago, eu me emocionei muito, eu chorei. Talvez da mesma maneira quando cada vez que eu chego no Brasil, eu levanto a bandeira para cima, a emoção é muita regressar à minha pátria. Quando fomos para a campanha de segunda a quarta, era no auditório da Escola de Evangelismo e Missões, vieram 450 pastores de todo o Chile, desde Punta Arenas até Arica, de toda a nação. A cruzada chegou aos ouvidos dos políticos e chegou ao gabinete do presidente o que estava sucedendo. Na quinta-feira pela manhã, eu fui recebido no Congresso Nacional Chileno. Falei aos senadores e deputados e me deram a medalha do Congresso, The Congressional Medal, que é o maior reconhecimento que um pregador estrangeiro pode receber. Quando me deram o Congressional Medal, eu fui recebido como filho ilustre da nação chilena. Eu nunca mais, o brasileiro não precisa, mas os americanos jamais precisam de visto para ir ao Chile, por um decreto-lei do gabinete da presidência do Chile. Em 125 anos de história, ninguém evangélico havia sido reconhecido ou recebido pela presidência. Isso foi na quinta que me deram a medalha do Congresso. Na sexta-feira, nós tivemos 20 mil pessoas no estádio da Quinta Vergara. Então os políticos começaram a vir e começaram a entregar o seu coração a Jesus. A televisão, canal 24 Nacional do Chile, eles não tinham sido convidados para ir à cruzada, eles souberam e foram por eles mesmos. Escute o que Deus fez, Deus é grande. Colocaram o nome de Jesus
numa linha, num arame assim, de ponta a ponta, e colocaram o nome de Jesus enorme num isopor. Jesus, enorme. Então o estádio da Quinta Vergara, ele tem uma cúpula assim de trás, ele faz um círculo. Então o ar que vinha de frente passava por mim, ricocheteava na parede, e quando ele regressava, o nome de Jesus que estava no isopor, o vento começou a levantar o nome de Jesus assim, diante de 20 mil pessoas, e ficava parado até que o vento se ia, regressava de novo o nome de Jesus, no arame, um nome, uma faixa, um letreiro com o nome de Jesus. E eu comecei a notar no meio da mensagem, aí Deus soprava de novo, e o ar pegava de trás e regressava, passava por mim porque eu sentia nas minhas costas, e levantava o nome de Jesus, coisa mais linda, no meio do estádio, mão para cima. Eu parei a mensagem, parei e disse, não me filme a mim, não, eu não sou ninguém, firme a esse nome que é o nome sobre todos os nomes, firme a esse nome que o seu nome é Jesus. Este nome é a solução para Chile, é a solução para o presidente, para os seus governadores, para os seus ministros. Esse nome transformará a nação chilena. O rapaz que estava filmando levou um choque. Ele começou a olhar, filmando, esqueceu que estava filmando, colocou a câmera no chão, começou a chorar, deu a volta atrás da câmera, se ajoelhou, e a câmera dele própria filmou ele recebendo a Jesus via satélite a toda a nação chilena, o camarógrafo do canal 24 do Chile inteiro. Isso é o que Deus faz, escute bem. Na terça-feira, no Palácio de Belas Artes, quando eu fui recebido com visita ilustre, me deram uma placa de prata, o Dr. Josué era um visita e filho ilustre da nação chilena, deixa ele dizer, e me deram um livro para eu escrever. Neste livro, onde havia escrito George Bush, Ronald Reagan, os reis da Espanha, os reis da Inglaterra, e Margaret Thatcher e Gorbachev, quando eu tomei aquele lápis, aquela caneta para escrever naquele livro, todas as minhas memórias de 15 anos atrás voltaram à minha mente. Vieram à minha mente a mala pesada da rodoviária de Belo Horizonte até a Tapajós, Tamoiosa, eu não sei ali que pegar para ir à Contagem. Veio o sopão da Jocum, veio o pão velho na Espanha e no norte de África, veio o problema de Moscou, veio tudo em minha mente, veio rápido em um flash, vieram as melancias, veio tudo em minha mente. Eu tomei aquele lápis e entre lágrimas disse, Deus, quem sou eu? Ninguém. Quem sou eu? Eu seguramente, quando eu tomei aquele lápis, Deus estava dizendo, o diabo tem os seus homens, mas eu também tenho os meus. Eu também tenho os meus. E tomei aquele livro chamado Livro de Ouro e coloquei, eu dedico toda esta honra, a medalha do Congresso, a medalha de prata, a placa de prata, eu dedico àquele que nasceu, viveu, morreu, ressuscitou, a Ele, Jesus, digno de honra, glória, louvor, sabedoria, ciência, magnificência e poder, eu dedico a Ele toda essa honra e glória e poder. Nesta noite, em nome de Jesus, saiba que Deus tomou um gaúcho santamariense, um jovenzinho, cheio de inseguridades, e Deus o levou ao mundo inteiro. Deixa eu lhe dizer, e do interior, nem de Porto Alegre, do interior, Deus não tem passaportes, Deus não tem nacionalidades.